Fala, família Meu Brasil de História, cemitério São João Batista, Botafogo, Rio de Janeiro. Estou aqui hoje para gravar para vocês o túmulo da atriz Dirce Migliaccio, família. Ela mesma que fez a primeira versão do Sítio do Pica-Pau Amarelo como Emília. Mas antes disso, família, eu gostaria de pedir a vocês um grande favor, que quando vocês encontrarem vídeos que copiaram os nossos, por exemplo, mostrando imagens nossas, que estão, tem pessoas que estão tirando prints, estão tirando trechos dos nossos vídeos e construindo outros vídeos e colocando em outros canais como se fossem delas. Então, família, por favor, denunciem. E também, família, olha, o túmulo do Marcelo Ibraim, do ator Marcelo Ibraim, do ator Sérgio Cardoso, da Yara Amaral, da Clementina de Jesus e alguns outros foram encontrados graças à informação do nosso querido amigo, inscrito do nosso canal, o professor Daniel Carvalho, que é professor e pesquisador, família. E ele nos passou essa informação e graças a ele, pela primeira vez foi mostrado para o público esses túmulos pelo canal Meu Brasil de Histórias. Então vamos dar o crédito a quem merece, família. Não deem crédito àqueles que querem nos enganar. Então, um grande abraço a todos, vamos que vamos, porque a luta é essa e a vitória é certa para todos nós, família. Fala, família Meu Brasil de Histórias, estou chegando aqui no túmulo da atriz Dirce Migliaccio, que foi a primeira Emília do Sítio do Pica-Pau Amarelo, também interpretou a Judiceia Cajazeira na novela O Bem Amado, e outro personagem que marcou sua carreira como atriz foi a Conceição, a Devota, da novela A Gata Comeu. Ela estreou nos palcos em 1958, na peça teatral Eles Não Usam Black Tie. Ela, que em seus últimos momentos de vida foi viver no retiro dos artistas para se recuperar e receber cuidados, pois ela havia tido um AVC. Faleceu 8 dias antes de seu aniversário de 76 anos. A causa da morte foi infecção urinária e problemas respiratórios. Família, ela está sepultada no túmulo que é da Rede Globo. Então, o nome dela não está no túmulo, mas está no o nome que está no túmulo é o nome do Zimbinski, que foi ator e diretor, nascido na Polônia e se naturalizou brasileiro. Deixou a Polônia em 1941 com 33 anos e foi um dos fundadores do teatro moderno brasileiro. Aqui, família, o túmulo desses grandes atores, do ator e diretor Zimbinski, da grande atriz Dirce Migliaccio, família. Mais uma vez repetindo, esse túmulo é da Rede Globo de televisão. Dá a volta aqui para pegar outro ângulo. Quem quiser vir visitar, gente, puder, é só chegar e me mandar uma mensagem, me pedir a localização, que eu passo para vocês no privado. Daqui, como vocês podem ver, só tem o nome do Zimbinski, que está meio apagado. Ele que nasceu na Polônia. Isso aí, família Meu Brasil de Histórias. Espero que vocês tenham gostado. Aqui a nossa homenagem a esses grandes artistas. E família, vamos que vamos, porque a luta é essa, a vitória é certa para todos nós.